Chegou, enfim, o momento do primeiro Desafio 7 nessa nova temporada, onde os professores são os guerreiros que vão se degladiar aqui, claro, com a arte, com o talento, junto com seus alunos. Não é isso mesmo? Temos aqui o nosso diretor, Gélis. Olha o nosso diretor. Eita, aqui. Tá bem humorado hoje? Tá bom humorado? Bom, vai depender do briefing. Vem os conselheiros aqui também, de plantão. E o primeiro desafio vai ser o Rafael e o Thiago, certo? Certo. Animado? Animado, claro. E aí, velho, como é que tá se sentindo aí pro primeiro desafio? Bom, pilhadaço, nós vamos trazer a vitória, com certeza. Muito bom. E para dizer qual que é o primeiro desafio, uma convidada muito querida, campeã da primeira temporada junto com o Edu, que hoje faz parte aqui também da 7 Media. Palmas para essa morena muito linda, a Sara! Olha a Sarinha! E aí, amiga? Um abraço aqui, saudade de você. Tudo bem? Tudo jóia, graças a Deus. Bom, você que foi desafiada da última primeira temporada, agora vai lançar o desafio. Claro, né? Agora os papéis vão inverter. Muito bem. Bom, pra você que chegou agora, semana passada perdeu o programa, vamos fazer um resumo bem rápido aqui de como está sendo essa nova temporada, só pra você que perdeu semana passada entender o que vai acontecer aqui agora. Quer ver? Roda aí. Fazer uma competição de disputa de um professor com outro, se são 11, 11 é o número ímpar, eu preciso do número par. São 11 professores, são 10 vagas. É, a gente podia pensar o seguinte, fazer já um voto de eliminação, já que o nosso desafio já gerar um clima de competição. Quem que você elimina? O Augusto, o Yuri. O Yuri também. Vamos votar no Yuri de novo. Félix. Ah, vai no Daniel. O Rafael. Félix. Vocês votaram no Félix, ok, teoricamente todo mundo tá pensando que o Félix vai virar as costas e ir embora. Só que na realidade não, vocês votaram na única pessoa que vai ter o poder de decisão de quem sai. Quem você elimina, velho? Acho que eu vou tirar o Yuri. Vamos fazer o sorteio do primeiro desafio. Entendidos? Muito bem. E chegou a hora então dos dois guerreiros aqui se desafiarem, né? Vamos lá. Antes da Sara passar, eu queria liberar os outros professores, afinal de contas, semana que vem a gente continua com mais uma dupla aí de guerreiros. Pode ser? Porque diz respeito aos dois aqui e tem muito aluno querendo ter aula. Vamos lá? Nosso primeiro desafio, a gente trouxe para vocês um cliente da 7 Media BH, que é a loja Open. É uma loja especializada em diversas peças de vestuário mesmo. Eles priorizam a qualidade do produto e eles trouxeram para vocês uma necessidade. Eles precisam de uma estampa para uma camiseta. E o interessante é que eles atendem um público muito jovem, um público muito preocupado com o estilo, com o conceito que a roupa traz, com a estética. A estampa que vocês devem produzir vai atender ao público geek nerd. Falando um pouquinho do cliente, é até algo que a gente está sempre deparando com isso hoje em dia, né? Esse público geek, né? Que é algo que hoje está explodindo, né? A maioria dos meus alunos, né? Eles já estão mais ou menos nessa onda, gostam, curtem, né? Algo sempre novo pra caramba. E pra gente vai ser algo, né? Inovador e uma experiência boa para eles também, principalmente. A ideia do cliente é muito boa e o desafio eu achei empolgante, porque é algo que é dentro desse mundo que a gente está, essa ideia do geek, do nerd. É legal que os alunos vão poder criar dentro de algo que eles já gostam. Então vai ser muito legal. Tá certo então, dado o desafio pela Sara, os nossos guerreiros estão ali tomando nota de tudo, porque vão ter que caprichar. Passar para os alunos, porque aqui é uma escola, então os professores vão aí gerenciar os seus alunos. E o aluno ganha algum prêmio? Porque o desafio é do professor. O professor vai faturar aí o grande campeão, uma moto zero e uma chance de promoção aqui na 7. Mas o aluno que vai ralar nesse trampo ganha alguma coisa? Ganha. A estampa produzida e premiada, ela vai ser confeccionada, então ela vai estar lá na loja, vão poder comprar outras pessoas e o próprio aluno. Peraí. Você está dizendo então que um aluno da 7 já vai passar no shopping e ver a estampa que ele criou aqui na escola
numa vitrine. Isso, vai estar lá. Prontinho pra comprar. Eu falo pra você vir pra Seven, velho. Que aluno aqui faz trabalho de gente grande e se prepara pro mercado de trabalho. Esse é o principal motivo do desafio aqui. E além desse prêmio, rola mais alguma coisa? Rola. Vai rolar um cartão no qual o aluno vai ter direito a um vale-compras. Eu poderia ir lá na loja, comprar diversas peças. Então vai rolar um crédito ainda? Uhum, um crédito. Caramba, que legal. Muito bem. Meus amigos, o desafio já está lançado. Semana que vem a gente volta então para conferir o resultado desse desafio, a opinião do nosso diretor, a opinião dos conselheiros, e já vamos lançar semana que vem o resultado desse desafio, quem foi o vencedor, e já vamos fazer um desafio para o próximo. Tudo isso semana que vem. Vocês não perdem por esperar. Aqui no Balaio, no Desafio 7, essa temporada com os professores. Até lá. Normalmente, quando eu entro em uma disputa, eu entro para ganhar. Não gosto de perder. E acredito que os meus alunos também tomaram essa mesma atitude que eu e o Thiago. Espero que você vai ter uma surpresa. Então, se prepara, cara, porque meus alunos vão ganhar esse prêmio e não tem para ninguém.